Então, nosso tema aí é PTT Microtel, né? Uma solução viável para troca de dados e CDN geradores de conteúdo, né? Gostaria de falar, iniciar um pouco falando sobre a Microtel. Fazer um breve resumo, né? O que é a Microtel, né? A Microtel ela é uma associação nacional, né? Que ela é composta basicamente por empresas como nós, né? Micro prestadoras de telecomunicações. Então, falando sobre um pouco sobre competitividade, né? A gente gosta de lembrar sobre o mercado no geral, né? O quanto o mercado no século passado ele foi marcado por um produto, né, de commodities que até hoje é dependente, né, o petróleo no caso, né? Então, quando a gente começa a falar sobre o petróleo, a gente vê que a nossa economia ela é uma economia ainda muito dependente desse commodity, né? É um commodity valioso, né? Até que quando há algum tipo de conflito lá no Oriente Médio, né, afeta todos os preços de produtos aqui no Ocidente, né? Quando eleva-se o preço do barril de petróleo, né, tudo é afetado aqui, né? O preço dos insumos aumentam, né? Tudo é afetado. E hoje já se sabe que o dados ele pode ser considerado como o novo petróleo, ou esse novo commodity que está influenciando o mercado no geral. E eu vou explicar para vocês um pouquinho disso e como isso se relaciona com o assunto pelo qual eu vim falar. Né? Eu não sei se vocês lembram, mas exatamente há 10 anos atrás, Steve Jobs ele lançou o iPhone no mercado. Né? Até falaram um pouquinho sobre ele. Sobre o iPhone aqui, né? Já em alguma palestra anterior. E o iPhone, quando ele propôs, o Steve Jobs propôs, eu acho que muitos devem recordar aqui, mas eu vou recapitular. Quando ele propôs inserir no mercado um aparelho de celular que custava $500, né, ele foi muito criticado, né, até pelos próprios colegas de equipe, né, porque eles imaginavam que no mercado pudesse ter esse tipo de procura. Mas ele conseguia visualizar coisas que muitas empresas na época não visualizavam, né? Empresas, inclusive empresas tradicionais como Nokia, Motorola, né? Ele conseguiu ver que através de um dispositivo, né, você poderia estar transmitindo dados por fotos, né, por comunicação de mensagem, voz. Ele conseguiu visualizar tudo isso em um dispositivo que tivesse aberto para desenvolvimento de aplicações que pudesse ser customizado através de apps customizados. Né? A gente viu que ele acertou, né? Ele fez um grande acerto no mercado e praticamente todos que estão aqui têm um smartphone, né? E usam e optaram pelo smartphone justamente por isso, porque tem benefícios que te deixam conectado e deixa você de uma forma que você está operante o tempo todo. Né? Sua empresa está lá no local, né? Mas a qualquer momento, se precisar de você para fazer uma transação financeira ou fazer um tipo de monitoramento, igual foi falado aqui dos ABICs, você pode fazer isso tudo através do smartphone. Então, dessa forma que podemos dizer que o dados, né, ele tem essa nova papel no mercado de commodities, tão valioso quanto o petróleo. Né? Peguei essa frase aqui, foi postada no estado de São Paulo, na semana passada, né, que fala: o smartphone e a internet tornaram os dados abundantes, onipresentes e muito mais valiosos. E a gente sabe muito bem disso. Também que é comum a gente ver nas redes sociais, né, as pessoas elas não se preocupam mais com privacidade. Né? Então, no seu smartphone, você pode instalar aplicativos que você venha compartilhar informações como... eu corri tantos quilômetros, né, na cidade tal, aqui em Olinda, né, 3 quilômetros, a minha média do batimento cardíaco foi tal. Né, você não tem nenhum tipo de constrangimento de postar esse tipo de informação. Né. O aplicativo, ele começa, em cima desses dados que você posta, ele começa a levantar um perfil da sua pessoa. Né. Outras empresas também, né, ela tem como esse objetivo pegar os rastros seu de informação, né, para montar esse perfil de você, como no caso, vamos dizer aqui, o Netflix, né, através
dos tipos de filme que você assiste, ela começa a fazer uma coleta de dados e montar um perfil de assinante que você é, e ela permite ainda que pessoas que estão compartilhadas contigo nas redes sociais, né, possam saber, ah, né, o Davi ali gostou de assistir o filme lá, né, sei lá, Lost, né? Então ele vou assistir também, porque meu amigo... Então eles começam a montar um perfil, compartilham, tem publicidade, né? Tudo isso através dessas informações que são postadas e que nós deixamos disponibilizadas. Eu quero mostrar aqui para vocês, né, já que a gente começou a falar um pouco sobre petróleo, né? Então eu vou aqui mencionar que a atual refinaria de dados, né, digamos assim, né, hoje ela é composta por grandes geradoras de conteúdos, né, para que possa se chegar ao que está gerando o fluxo de informação hoje, né, ela é composta por esses grandes geradores de conteúdo, né. Nós temos aqui o YouTube, que gera 16,62% do fluxo de dados na internet. Nós temos o Netflix, que gera 31,62%, né? Tem o BitTorrent, 4%, né? O Facebook não é tão expressivo quanto, né, a gente imagina que seja, né? Justamente porque o stream, ele consome muito dados, né? O stream, ele requer de uma maior largura de banda na rede. E a gente sabe que a competição no mercado, ela é modificada, né, constantemente, e a do nosso mercado especificamente, ela está sendo influenciada pela abundância de dados, né? Quem é que provê o FTTH sabe muito bem, né, que está se conquistando o cliente, porque funciona bem o Netflix na sua rede, né? O YouTube, ele funciona muito bem. A gente sabe que através disso é que a gente está começando a conquistar cliente. Mas quais são os geradores de conteúdo que estão passando nessa rede, né? Então nós podemos aqui fazer uma breve análise, né, que são esses que estão fazendo a influência. Então, o tipo de análise com que vivemos hoje, né, na era do petróleo, determina seu grau de competição em dado setor de atividade. Não parece dar conta que se convencionou a chamar hoje como a economia de dados, e não mais a economia de petróleo, como se falava há 50 anos atrás, ou até pouco tempo atrás, né? Esse vai ser um termo que nós vamos ouvir falar muito, né? Sobre a economia de dados. Tanto é que a gente já vive isso hoje, já é muito comum, o quanto ela está influenciando. No ano de 2011, não sei se algum de vocês recordam, mas as operadoras, elas estavam passando por uma mudança de paradigma, né? Começou a chegar esses grandes operadores de dados, esses grandes geradores de conteúdo, e ela começou a estrangular a rede das operadoras. As operadoras não estavam preparadas para isso. E elas começaram a forçar as regulações, né, e as leis para que pudesse beneficiá-las de uma certa forma. Então elas começaram a ventilar no mercado, né, que os geradores de conteúdo pagassem a mais para usar a rede delas, né? Hoje mesmo eu ouvi aqui no evento, né, de pessoas falando assim, de um apresentador falando, né, que o Netflix passa na nossa rede, o YouTube passa na nossa rede, e a gente não está levando nada com isso, né? Isso já em 2011, as operadoras, elas pensaram nisso, né? Não só no Brasil, como na Europa também, podem verificar nessa mesma época, em 2010, 2011, foi discutido sobre isso, né? Só que isso é passado, né? Pelo fato de ter criado a lei do Marco Civil, né, não se pode diferenciar o dado, né? Seja ele de streaming, seja ele de streaming de um grande gerador de conteúdo, né, ou seja ele no streaming de uma pequena empresa, não pode discriminar. Isso é proibido por lei, né? Então, caiu por baixo qualquer tipo de tentativa das operadoras de começar a tarifar sobre esses grandes players. E a gente vê hoje o quanto
o dados ele está mudando, né, a economia convencional. Né? Eu coloquei aqui alguns exemplos. Né? Eu acredito que tenha pessoas aqui que talvez nem tenha conhecido, como tem muito garotão aqui que é dono de provedor de internet, não deve ter nem conhecido locadora de vídeo. Né? É, ou seja, se você quisesse assistir um vídeo sob demanda, você tinha que sair da sua casa, ir numa loja, alugar uma fita, voltar para sua casa e assistir. Hoje em dia, o Netflix ele acabou com isso. Né? O Netflix ele te proporciona isso, sem sair de casa. Né? E você assiste a hora que quiser, a quanto tempo quiser. Não sou funcionário do Netflix, mas isso é fato. Né? É, nós temos aqui uma outra realidade, o OLX, né? Os classificados. Eu lembro muito bem que na década de 80, se você quisesse vender alguma coisa, né, a solução de venda seria... Né, por meio de classificado. Né? Classificado era uma coisa muito grossa no jornal. Hoje em dia, são poucas páginas. Né? Uber, que é outra realidade, né, por meio dessa economia de dados. Nós temos aí uma coisa que foi temida desde o início dos anos 2000, as operadoras. Elas tentaram, no começo do ano 2000, barrar, né, fazer essa diferenciação de dados. Mas a Anatel ela lançou um decreto na época que proibiu esse tipo de diferenciação. E hoje é outra realidade também. A gente vê muitas pessoas que não se comunicavam por falta de crédito, mas o Wi-Fi está disponível em vários locais. Né? Então, a pessoa ela consegue se comunicar, né, por meio de WhatsApp, usando a internet, ou seja, por meio de dados. Né? Mais uma vez aqui o Netflix, né? Só que falando sobre a programação linear da TV... Né, a TV aberta aqui, no caso, né, a gente tinha que esperar, né, aquela programação. Se alguém quisesse assistir uma minissérie, tinha que esperar todo domingo, às 10 horas da noite, assistir lá o MacGyver. Né? Não, ou seja, agora você pode ligar o Netflix, você liga lá a hora que você quiser. É, temos aqui a solução de hotel também, né, estão concorrendo com os hotéis, Airbnb, né, que você concorre, você pode estar entrando num aplicativo e alugar uma casa por um período curto de dias, né, ou seja, e concorrer no lugar de hotel. Aqui no Recife eu vi algumas opções para vir para cá, mas já, acho que como eu olhei de última hora, não vi nada que pudesse tá sendo atrativo para mim. Mas é uma opção no mundo todo. Né, e isso está mudando cada vez mais. Então, todas essas informações requer dados, né? O aumento de dados. E tem mais, né? A gente sabe que é uma realidade, é a internet das coisas. Né? A internet ela está influenciando o mercado e a cultura das pessoas de tal forma que vai ser comum, né, chegar um dia em que você está saindo do serviço, né, através daquele perfil de usuário que o smartphone está montando da pessoa. Né, algum tipo de sistema, ele vai montar o seu perfil e vai verificar que você gosta de leite e que talvez a sua geladeira esteja conectada e que você vai sair do seu serviço às 18h30 e mais ou menos às 18h20 ela vai te mandar uma mensagem falando, olha, não tem mais leite na geladeira e a rota que você vai passar de volta para sua casa tem um supermercado tal e o leite está de promoção. Isso é uma coisa que talvez a gente não consiga visualizar hoje, mas que já existe tecnologia para isso, mas ainda não é aplicada para a gente. Mas isso vai acontecer logo, logo. Né? Vai chegar um momento também que os carros, né, vão ser tecnologia autônoma. É, a garagem de uma casa vai ser mais um cômodo que você vai usar para outra coisa que não seja carro. Né? A gente vai deixar de usar carro porque vai ser tão mais viável locar carros sobre demanda. Na hora que você precisar, você vai, né, acionar um aplicativo e em poucos minutos vai chegar um carro na porta da sua casa para você utilizá-lo. Né, isso vai requerer também muito fluxo de dados. Se vocês verificarem o consumo de um carro autônomo, que ele vai ser completamente monitorado. É altíssimo, mas é completamente eficiente. Né, é um projeto que o Google teve a oportunidade de ter instaurado e está liderando aí, mas não só ele, né? Tem a Tesla Motors, o próprio Uber estão também desenvolvendo esse projeto. Então, a internet das coisas, ela vai mudar realmente a cultura pela qual nós vivemos hoje. Então,
todas essas mudanças aí estão acontecendo, né? Elas estão mudando o cenário no mercado e, né, elas estão evoluindo. E o que, que a gente faz para se proteger? Eu sou provedor de internet, né, desde 2000, né, e eu já vi vários ciclos de provedores, né, onde no ano de 2000 mesmo tinha bastante provedores, aí mais ou menos uns 2 anos depois entrou o sistema de ADSL e foi, né, diminuiu bastante a quantidade de provedores. Hoje a gente vive esse novo ciclo de aumento de provedores, né? Então, com tantas mudanças, podem ter certeza que muitas empresas vão sair do mercado, né? Talvez até pelo que discussaram hoje, né? Alguém falou aqui algo muito interessante, né? A gente tem que se preparar para realmente ser operador, né? Acho que não tem mais espaço para quem quer ser só provedor de internet, né? Você tem que agregar, você tem que estar mostrando um produto diferenciado. Então, como se proteger em relação a tanta evolução, tantas mudanças que tem acontecendo no mercado? Primeiro, é preciso a gente identificar as tendências do setor, né? Eu gosto, aqui é uma lâmpada, mas eu acho que a claridade não está mostrando legal, né? A lâmpada, ela simboliza não só o insight, a ideia que você teve ali na hora, mas como ela simboliza muita coisa, como a obsolência programada, ela simboliza que é um dos dispositivos que são visíveis em qualquer lugar e que são mais afetados com as mudanças tecnológicas do tempo, né? Ou seja, quem viveu a década de 80 conheceu essa lâmpada, né? A lâmpada incandescente. Na década de 90, a lâmpada fluorescente, e agora nós vivemos a era do LED, né? Então, ela simboliza a mudança. Então, primeiro, a gente tem que identificar as tendências do setor, né? A gente, voltando aqui a reiterar sobre identificar essas tendências, né? As operadoras, elas passaram por isso, né, há 7, 8 anos atrás, né, quando começaram a entrar esses players aqui no mercado, e elas não tinham infraestrutura, né? Esses players aqui, eles exigiam uma rede que necessitava um fluxo muito grande de dados, né, e a gente sabe que a gente viveu, né, um período onde a gente tinha necessidade, a gente gostaria de pagar mais, a gente gostaria de fazer um upgrade nos nossos planos de internet, mas isso não era possível, né? Porque o custo de dados era muito caro. Mas por que o custo de dados era muito caro? O custo de dados era muito caro porque não tinha investimento para atender o mercado. É a lei de oferta e procura. Atingia justamente a transmissão de dados para os provedores entre as operadoras que forneciam trânsito IP para elas. Então, em cima disso, em cima de uma topologia convencional, eu coloquei aqui a topologia hoje da cidade de Palmas, capital. Nós temos aqui os principais fornecedores de IP na cidade, né? Os principais fornecedores atacadistas, nós temos lá a Oi, né? Como podem ver aqui, ela atende a maioria dos provedores. Nós temos a Vivo, temos a Telebrás e temos a Zap lá em Porto Nacional, em Palmas. E assim, em cima da conectando com elas, nós temos, né, alguns provedores que se interconectam com isso. Mas aí nós temos uma situação interessante que a gente deve discutir em relação a essa troca de dados, né? Ou seja, a gente viu que as operadoras, elas tiveram esse problema, mas foi um problema que foram alertados para elas durante muito tempo, né? A gente sabia que ia ser estrangulado, né? As operadoras tiveram um legado da Telebrás, elas herdaram da Telebrás, né, rede óptica interligando praticamente o Brasil todo, mas elas tiveram o estrangulamento pelo fato de elas não investirem em ativos, né? Os equipamentos dela eram bastante obsoletos. Até hoje é comum uma cidade ser abordada por fibra ótica numa concessionária da Oi lá no Tocantins, né, numa estação da Oi no Tocantins, mas lá tem um equipamento lá que não passa de 1 giga. Então, assim, a gente sabe que 1 giga hoje é até muito pouco para uma cidade, né?
é muito pouco até para um provedor. Está todo mundo aqui consumindo basicamente mais que 1 giga, né? Então, a gente sabe que o fluxo está aumentando em cima de tudo que já foi discutido aqui, né? E a gente precisa otimizar essa troca de informação, otimizar e gerar uma economia nessa troca de informação, porque o dado ele é caro, né? Como a gente foi dito lá, é o novo commodity. Essa troca de informação, então, tudo que for passar, né, entre uma operadora e outra, mesmo estando dentro de uma mesma cidade, ela tem um custo, né? Quem é muito técnico aqui já está pensando que é no custo de roteador, não, mas é o custo financeiro mesmo, né? Ele tem um custo. Então, para dar um breve exemplo aqui, vamos só a título de ilustração. Suponhamos que uma indústria se instale na cidade de Palmas, né, e ela contrata a BelezaNet, né, para fornecer internet dedicada para ela, né. Tá tudo joia, tá lá, tá conseguindo atender todos as métricas de qualidade para essa empresa, né. A latência tá muito boa, né, comparado com, né, faz o teste de velocidade, tá conseguindo atender tudo. E aí, o diretor da empresa mora num bairro que só é atendido por fibra ótica por uma empresa. Eu coloquei a título de ilustração aqui, a Sim Telecom, né? Então, a Sim Telecom tem 3 saídas, mas são 3 saídas que não tem a Oi. E ele quer fazer um monitoramento da empresa dele. Suponhamos que ele pegou lá o smartphone dele e quer verificar como é que está o andamento em determinados setores lá, se os funcionários estão trabalhando direitinho, se estão executando, como é que está o processo de produção da empresa dele. Então, ele vai ter em determinados momentos situações em que talvez ele vai cortar a qualidade do serviço, vai cortar a transmissão ou vai gerar tipo um lag, né? Aí por que isso vai acontecer, né? Aí fica aquele grande jogo de empurra, né? Ah, o cara vai reclamar lá para o provedor dele vai reclamar para esse cara aqui, né? E aí vem as desculpas de falando que pode ser o trânsito, né? Alguma coisa no trânsito aqui que está provocando esse aumento de latência ou essa perda de qualidade, né? Então, só para se ter uma ideia, existe situações aqui, por exemplo, a Oi, ela se interconecta com a Telebrás, se não me engano, é só em São Paulo, certo? A Vivo em Goiás, a Vivo com a Oi em Goiás, né? A G8, eu não sei, não sei se o Rodrigo está aqui. Então, por exemplo, tudo isso aí vai gerando um aumento de latência, né? E aumenta-se o custo e diminui a qualidade do serviço que o cliente tanto almeja, né? Poxa, eu contratei fibra ótica, eu quero, né, o melhor do serviço para mim. Então, parece que está carregando, né? Mas isso aqui é um GIF mesmo. Eu coloquei aqui uma outra situação de um problema a ser identificado, né? Alguém aqui se arrisca a falar que problema é esse aqui? Então, esse aqui é o mesmo problema, né, que eu falei lá da transmissão do vídeo lá pelo, né? Ou seja, tem algum problema entre 2 provedores, né? Então, às vezes, você está lá querendo assistir lá o YouTube ou assistir o Netflix, né? E, às vezes, o vídeo carrega. Poxa, mas eu não estou nem consumindo, né, esse vídeo, né? Quase não estou consumindo minha banda. Eu fiz o teste aqui, está dando 10 megas, mas eu não consigo carregar o vídeo. Ou então, de tempos em tempos, o vídeo, ele aparece esse íconezinho carregando, né? Então, senhores, a solução para isso chama-se o PTT, né? Então, os principais provedores de acesso na cidade de Palmas, eles se organizaram para acabar com esses probleminhas que estavam tendo lá e que são problemas que acontecem com a maioria de vocês, né? Então, além de gerar economicidade pelo fato de não gastar dinheiro interligando, por exemplo, entre a Sim e a BelezaNet, né, ela tá proporcionando uma melhor qualidade para as empresas que estão interconectadas nesse ponto de troca de tráfego. Nós temos aqui o exemplo lá de Palmas, onde
nós estaremos colocando lá DNS, nós já temos lá o GGC do Google, estão todas essas empresas já no local. Então, a latência entre esses serviços, né, cairão, né, basicamente para zero, zero milissegundo, zero, um milissegundo, né, porque todos estão interconectados lá por fibra. Até o medidor de velocidade é uma coisa interessante, a gente colocou o speed test, né, porque o cliente ele gosta muito de medir a velocidade dele, né, então vai estar aparecendo lá no medidor de velocidade dele nem o nome dessas empresas aqui, mas o nome da Microtel, né, a Microtel que está gerindo esse PTT. Quando eu estava falando sobre a Microtel lá, eu, às vezes, principalmente o pessoal do Nordeste, né, tem um pouco de receio a respeito sobre a associação, mas é muito importante que as pessoas se associem, né, em entidades de classe, né, porque é uma forma de você conquistar força, né, para alcançar objetivos de vocês. Porque muitas dessas empresas aqui são empresas bastante pequenininhas, né? Muitas delas são. Então, você montar uma infraestrutura para conseguir CDNs, para você trocar tráfego, ou para você atingir toda a cidade, né? É mais interessante você fazer por meio disso, de pegar um ponto em comum. A gente pegou um ponto central na cidade de Palmas, né? Por meio da associação, né? A gente comprou uma sala comercial. A vantagem de montar uma infraestrutura dessa em cima de uma associação, no caso a gente optou pela Microtel, é simplesmente porque a associação ela não tem um dono, né, elas são de associados em si. Então, quando você vai montar, você vai investir dinheiro numa estrutura como essa, numa participação de estrutura como essa, não corre o risco de chegar uma pessoa e falar assim, eu sou o dono da bola, o jogo acabou, não existe isso. Né, são de associado. Então, qualquer tipo de alteração do funcionamento da estrutura é preciso passar por uma assembleia. Então, gera uma segurança jurídica para a gente quando a gente decide aderir isso por meio de uma associação. Né? Então, ficou bastante legal. Eu vou compartilhar aqui para vocês aqui o nosso hack que está lá. Né? Teve a colaboração de todos os participantes. Da maioria deles contribuíram com coisas bastante expressivas, não só com uma mensalidade de acesso, né, mas temos aqui a Netmais, ela doou ar-condicionado e retificadora, a Microtel, ela doou o roteador Cisco, que fez parte do projeto inicial, que inclusive ela divulgou muito nas redes sociais e está aberto para fazer em outras localidades que quiser. Esse roteador tem um custo altíssimo, né, e tem uma eficiência que lá em Palmas vai demorar muito tempo para conseguir chegar à capacidade que esse roteador consegue suprir. Né, esse aqui é um provedor bastante pequenininho lá, né, ele deu o DIO, com todo gosto a gente aceitou. O CDN, o Google enviou dois servidores da Dell para ser o CDN. A Hypernet fez a tubulação para passar o cabeamento óptico no prédio, que ficou uma estrutura muito bem feita. A BelezaNet doou o rack, doou também a retificadora. O banco de baterias foi dado para uma empresa lá chamada VC Network. E a sala comercial, como a gente comprou ela financiada, em vez de ficar pagando um aluguel, a gente paga a mensalidade do financiamento. Né? Então, a Sim Telecom, que é o maior dos provedores que tem lá na cidade, ela pagou a entrada. Não, então paga a entrada e depois a parcela e tudo que vier, ela é rateada entre os participantes. Então, é uma coisa que nós, provedores, temos que aprender, é que às vezes a gente é muito desunido, né? A gente toma decisões que acabam afetando a coletividade de forma negativa, porque a gente pensa que, não vou tomar esse tipo de decisão, porque o cara é meu concorrente, e se eu fizer isso, eu vou estar ajudando ele. Mas pensar isso é uma forma retrógrada, né? Porque poxa, se a gente começa a trabalhar de forma coletiva, a gente tem muito benefício a alcançar. Né? Isso só fortalece o mercado nosso. Né? Algum tempo atrás, era muito comum a gente ouvir do mercado falando que os provedores de internet, a rádio, né, a gente tinha esse título, né, era uma verdadeira bomba, era uma verdadeira, né,
empresa que fornecia o serviço que não tinha um compromisso com a qualidade. Hoje se tem essa qualidade, né? Então a gente tem que buscar excelência sempre, começar a tentar identificar as tendências do mercado, a tentar observar que os dados, ele é tão precioso quanto o petróleo. Eu fiz questão de enfatizar isso, porque hoje nós somos a empresa que transporta, nós somos aquele caminhão que transporta o combustível, né? Só que nós temos que pensar que nós devemos colocar um caminhão muito bom, nós devemos colocar motoristas muito bom. A gente deve buscar sempre a excelência, o melhor que a gente possa dar. Porque se a gente realmente quiser permanecer no mercado, a gente tem que olhar por esse lado. Então, eu vou deixar aberto para perguntas. Se alguém se interessar em ter algum PTT na Microtel na sua cidade, isso é possível. O investimento não é tão alto, porque a gente trabalha de forma cooperativa e associativa, certo? Eu deixo em aberto aqui para vocês. Quem tiver também interesse de perguntar isso por e-mail, está em aberto aqui, ptt@microtel.org.br, tá? E a gente está aí para fomentar o nosso mercado e buscar a mudar essa imagem que o provedor teve durante muito tempo e começar a melhorar ainda mais esse tipo de imagem. A gente está aqui talvez a gente venha falar sobre isso no ano que vem, né? A gente está fomentando aqui uma rede ótica entre Recife e Caruaru, né? Algum provedor aqui da região talvez deve ser isso. Então, vai funcionar isso. Se os provedores lá de Caruaru, por exemplo, né, quiserem comprar banda mais barata, né, então cada um tem que montar o seu ponto a ponto. Mas por que não a gente não montar uma linha direta, ótica, interligando essas duas cidades e todos se beneficiam, né? Então tá bom, eu deixo agora em aberto aqui, todos aqueles que tiverem dúvida, eu estou à disposição. Eu gostaria de saber se uma mesma cidade pode ter mais de um PTT, dois, três, e o custo de implantação de um PTT, né, hoje, tirando a parte de aluguel ou financiamento, só o custo do rack ali com o CDN do Google. No exemplo ali você não colocou Netflix, eu não lembro ter visto Netflix ali. Se for colocar o Netflix e, né, em que demanda é necessário colocar Netflix e o custo de tudo isso? Eu estou vendo a turma do Netflix vir ali. Então, a gente tem total interesse, a gente está negociando com o Netflix, mas eu acho que a turma do Netflix ainda não entendeu o que é o PTT, né? Eu até estive conversando com Moreira, que é do NIC, né, do NIC.br, e porque existe o projeto de PTT do NIC, né, que inclusive o projeto de PTT da Microtel, ele é um projeto que depois de instaurado, né, depois de estiver funcionando, se o PTT, o NIC.br quiser assumir o controle dele, ó, tá aí, tá contigo, é teu, né, a gente quer ver que melhorar as coisas, né. A gente está conversando com Netflix, só que eu acho que o Netflix ainda não entendeu que o nosso objetivo aqui é fomentar melhorias para operadoras de pequeno porte. Existem operadoras ali que tem 500 mega, 1 giga, outra tem 2 giga, 3 gigas. Então, juntando todas essas empresas aqui, hoje a gente não consegue, né, da forma como o Netflix passou para a gente, eu acho que talvez eu vou conversar com o pessoal. A gente não consegue se qualificar para ter o CDN do Netflix, apesar de aqui ter mais de 10 gigas. Por quê? O Netflix, ele não faz como o Google. O Google, ele libera o CDN de forma em que agrega o fluxo de dados de todos os ASN aqui. Todo mundo aqui é ASN, né? Então, ela agrega, ela exige que o Google, por exemplo, vamos supor que ela exige que seja 1 giga de tráfego para o Google, né? Exclusivo para o Google. Então, nem todos aqui conseguem ter 1 giga para o Google, né? Mas, agregando todo mundo, a gente conseguiu ter 1 giga para o Google, né? Então, o Netflix, ela tem uma política diferente. Ela não consegue fazer dessa forma coletiva, né? Tem que ser individualizada. Nós vamos tentar conversar isso, até que eu estava conversando com Moreiras, né, de tentar explicar essa situação, né? Porque, na verdade, aqui, a Microtel, ela tem um ESN. Ela tem um ESN. Então, quem vai gerar o peering vai ser a Microtel, né? Então, nós vamos tentar conversar com o pessoal lá, porque é um projeto legal. Esse projeto aqui não tem fins lucrativos, a Microtel não vai ganhar nada com isso. O objetivo da Microtel é fazer
o que a gente sempre divulgou aí nos fóruns, no Under Linux, nos e-mails, é de fomentar o mercado. A gente quer que vocês, né, fluam, mas nós vamos ver isso aí. Respondendo também a questão de custo, né, o custo não é muito caro, né, quando é dividido entre todos os participantes. Né. Se a gente for analisar aqui custo físico disso aqui, eu acho que a gente não gastou, né, acho que não gastou 20 mil reais para montar isso aqui. Né, 20 mil reais talvez para um provedor pequeno, pequenininho, né, tirando a sala, né, a sala foi mais um outro custo. Talvez um provedor pequenininho, 20 mil reais tirado uma vez é muito caro, mas para um provedor, para juntar todos os provedores, isso aqui foi mixaria, né, não custou nada para ninguém, né. Teve um aqui que falou, não, eu posso dar o DIO, né, foi igual a gente falou aqui, né, o DIO é baratinho, né, mas é muito bem-vindo, né, a gente quer que as pessoas participam, né. Ah, o provedor é pequeno, beleza, vai lá, né. Ah, eu posso dar as baterias, vai lá, né, a gente quer que a turma participe. E o PTT fisicamente, a sala, ela vai funcionar como um condomínio. Aí sim, a gente vai liberar por porta giga, né? Ah, cada um vai ter acesso à porta giga. Então, essas portas terão um custo igual para todos, né? Se alguém tiver alguma dúvida depois, pode me reportar no e-mail, estou à disposição. E nós vamos tentar levar esse projeto para outra cidade, mas depende de vocês se organizarem para isso, tá bom? Obrigado.